Crianças, tudo bem com vocês? Aqui é o Renan para mais um vídeo, meus amigos, de Yu-Gi-Oh! Duel Links. E hoje eu quero mostrar para vocês, tá? Uma nova versão do deck de Black Dragon, dragão de blocos. Dessa vez na Era Link, cara. E a gente jogou com esse deck em live. No começo todo mundo menosprezou ele. Só que durante o processo ficou todo mundo assim, ó. De queixo caído, o deck é brabíssimo. O deck só parou porque faltou luz no meio da live. Com quase 3 horas jogando esse deck, a luz faltou e a gente não conseguiu testar ele um pouquinho mais. Porém, a gente conseguiu registrar o suficiente pra transformar num vídeo. O rei dos jogos só não saiu por causa da Light. Rio de Janeiro, Light, presta atenção aí, mano. Tô de olho em vocês, hein. Não corta mais minha luz aqui não, pago direitinho. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com seus dois amigos, coloca nos comentários aí. Você é fã do Dragão de Blocos ou é hater dele? Porque você ama ou odeia ele, é uma carta bem assim. Não existe outro sentimento por ele. É isso aí, vamos começar esse vídeo agora. Bem, galera, estou com um deck na tela pra vocês aqui, o deck de Dragão de Blocos que faz Link. Sim, ele é uma versão estranha, você tá vendo certo aqui, tem uns fofo animais aqui. Principalmente a gente poder utilizar a engine aqui de vendedor de brinquedos, né? Junto com a engine de Luminoso, que já é conhecido da galera que joga de Black Dragon. Tem cartas clássicas aqui, mas também tem algumas novidades como o Dotscaper aqui. E é claro, o Extra Deck já consegue se aproveitar. Eu sei que a gente tá literalmente engatinhando no mundo Link ainda, a gente tem pouquíssimos Links bons, mas o famoso Decode Talker, ele é bem útil, ele faz parte aqui de algumas jogadas importantes desse deck. E esse cara aqui, o Mrs. Radiante, ele é meio que um quebra-galho. Ele manda bicho pro cemitério quando é invocado, ele dá um buffzinho pra galera, traz o Block Dragon de novo, enfim. É uma carta que tem sua utilidade aqui, mas obviamente com o decorrer aí dos novos links chegando, é uma carta que deve sair desse deck. Os demais cartas aqui são todas bem importantes, todas elas têm seu espaço garantido. Mas eu tô aqui pra essa versão de Dragão de Blocos. Vamos começar apresentando ele. Dragão de Blocos, pra quem não conhece, ele é um monstro de nível 8, que não pode ser invocado normal nem baixar. Ele tem que ser invocado em ligação especial da mão ou do cemitério, banindo 3 monstros de terra, da sua mão ou do cemitério. Aí assim ele se invoca. Além disso, ele possui um efeito passivo aqui de que monstros de rocha, o que inclui ele, não podem ser destruídos por efeito, apenas em batalha. E se ele é enviado para o cemitério, você pode adicionar até 3 monstros de rocha do seu deck à sua mão, cuja somatória do nível seja igual a 8. Então, em resumo, esse cara entra fácil, protege, sai do campo, vai pro cemitério e te dá carta. Como nós vamos mandar o Block Dragon para o cemitério? Nós temos a engine que você já conhece, nós temos aqui a brigada que você ativa, joga 3 cartas do seu deck pro cemitério e adiciona um luminoso de nível 4 ou menos do seu deck pra sua mão. Esse luminoso sempre vai ser o Raiden, que no campo ele pode jogar ainda mais 2 cartas do topo do seu deck. Ele é regulador, isso é bem importante pra você poder acessar alguns sincros. Ele no final do turno ainda pode mandar mais cartas. Mas essa engine já é meio que, a galera já tá meio careca de conhecer, né? Agora a engine que a gente utiliza aqui é ao redor do vendedor de brinquedos, que é uma carta de Flufal e encaixa como uma luva aqui, por conta da skill que a gente tá utilizando, que é a presciência. O que o vendedor de brinquedos faz? Ele é a mágica contínua, que uma vez por turno você pode descartar uma carta e comprá-la. E depois você pode mostrá-la, né, pro seu oponente. Se for um monstro, fofo animal, você pode invocar por ligação especial um monstro da sua mão. Não necessariamente um monstro fofo animal. Caso contrário, se a carta que você não comprar não for um fofo animal, você é obrigado a descartar. Além disso, se ela é enviada para o cemitério, você pode adicionar um diabrete de lâminas afiadas ou um monstro fofo animal do seu deck a sua mão. Então, como a gente só tem 2 delas no Duel Links, a gente usa 2 delas. E nós temos aqui o fofo animal urso, que é uma carta que você pode enviá-la da sua mão para o cemitério para baixar e não adicionar a sua mão diretamente do seu deck, o vendedor de brinquedos, né? Então, ele aqui vira um buscador pro vendedor, mas lembrando que ele não dá na sua mão, ele já seta a carta direto no campo. Isso, às vezes, é bom ficar claro na sua mente para você não fazer uns cálculos errados. E tem mais um efeito aqui de se oferecer como tributo e recuperar a mágica de polimerização, só que a gente não usa ela nesse deck aqui, não. Nós temos também o diabrete de lâminas afiadas, principalmente do seu efeito de voltar do cemitério. Ele pode servir como matéria Link nesses casos. E ele colocando uma carta da sua mão no topo do deck, meio que você pode descartá-la com o vendedor de brinquedos e te dar ainda algumas plays. E é claro, a última carta de fofo animal que nós temos aqui é o fofo animal cão. Quando ele é invocado na dragão normal ou especial, ele pode adicionar um diabrete, que a gente acabou de mostrar, ou um monstro fofo animal, exceto um outro dele. Em resumo, ele pega sempre o urso vai pro cemitério e você pega o vendedor de brinquedos. E é claro, né, na zona temos outras cartas para dar apoio a essas jogadas aqui. Nós temos o gigante Rex, e ele não pode atacar diretamente, porém, toda vez que ele é banido, não importa da onde, ele pode se invocar a invocação especial, só que ele só pode usar esse efeito uma vez por turno. Com isso, você tem um monstro de nível 4 de graça no seu campo, que pode te dar acesso aqui a Exis como a aranha, que eu sei que você já conhece, tira matéria pra banir carta, e também um lobo voraz, que é bem interessante pra esse deck, porque ele pode se destruir pra destruir uma carta do oponente, na verdade, né? E como ele cai no cemitério e vai pro cemitério, é mais recurso aqui pro dragão de blocos poder voltar em ação. Temos o Dotscaper aqui, que é uma carta que tem
dois efeitos, e cada efeito você só pode usar uma vez por turno e uma vez por duelo. Que se ele é enviado pro cemitério, você pode invocar uma invocação especial. Se ele é banido, você pode invocá-lo por invocação especial. Então ele basicamente serve de corpo aqui, porque ele é um monstro nível 1, pra você conseguir fazer os links aqui como decodificador transmissor e ainda o Missis, né? Decodificar o cara que eu cheguei a apresentar, mas em resumo ele tem 3 setas aqui. Pra cada seta que houver um monstro, ele ganha um bônus de 500 de ataque. E além disso, quando o seu oponente tiver algum efeito que escolha alguma carta sua como alvo, você pode tributar algum monstro seu que seja na seta, então no caso são é uma das duas de baixo aqui, pra negar a ativação e destruir essa carta. Mas, voltando aqui, nós temos também o Bull Brilhante, que é uma carta bem interessante, que é a reguladora nível 1. Se ela estiver no cemitério, você pode jogar a carta do topo do seu deck para o cemitério e invocá-la por invocação especial. E tá, eu tava falando aqui que o vendedor tem uma sinergia muito forte com a skill, e eu esqueci de apresentar pra vocês a skill. Essa aqui é uma skill da Ishizo, que é a Presciência. Ela, até o final do 5º turno, você consegue ver a carta do topo do seu deck e a carta do topo do deck do seu oponente. Primeiro que ver a carta do topo do deck do seu oponente é muito bom se você for um jogador com boa memória, que você consegue decorar cartas que ele tem na mão, você consegue adivinhar o deck dele com mais facilidade. Enfim, você consegue jogar um pouco melhor sabendo pelo menos uma cartinha que o cara tem. Além disso, nós temos os gigantes aqui, né? 2 cópias. Basicamente, ele se invoca a invocação especial banindo um monstro de terra. E é legal, né? Que ele pode banir, por exemplo, um gigante Rex, e o gigante Rex já volta e ele te dá, basicamente, um Exceed Rank 4 de graça. E a última carta do deck principal é o Monstro que Renasce, que é uma carta que, enfim, você pode trazer qualquer um do cemitério de volta pro campo, isso te ajuda demais. Então, nós temos Synchros aqui, que é o Vermilion, um excelente 5. Temos o Dragão de Restolhos também, muito bom pra esse deck, principalmente com o efeito dele que destrói uma carta sua. Pra destruir uma carta do oponente, você pode dar alvo no próprio Block Dragon aqui, já que ele é imune a efeito de destruição, porém a carta do seu oponente ainda será destruída. Temos o Black Rose Dragon aqui que destrói tudo pra limpar o campo. Temos aqui o Dragão Hierático Suzerano de Heliópolis, nome gigante. Ele tá aqui por conta que ele é um rank 8 que você pode fazer, ele já remove carta diferente daquele combo lá, dos galaxiais lá, que ia acabar aqui ocupar mais cartas aqui no extra deck, né? Claro, se você não quiser usar os links, pode colocar os galaxiais aqui que você vai ter o efeito de uma forma um pouco mais econômica em relação ao seu deck principal. Foi extremamente divertido jogar com esse deck na live, a galera ficou apaixonada. Eu vou mostrar alguns replays pra vocês depois, um duelinho ao vivo de subida, cara. Só faltou o Kog, mas a culpa foi da Light, a luz apagou. Bem, primeiro replay aqui é um OTK absurdo contra um deck de Luminoso. Sim, deck Luminoso é um deck que você enfrenta pouco na ranqueada, mas o cara fez uma play tão insana aqui, eu dei muito OTK com esse deck dá muito OTK. Eu falei, cara, esse aqui foi o OTK mais assim que, tipo, mano, eu vou perder esse duelo. Mas eu não perdi e dei OTK. Eu fiz muita play insana aqui. Primeiro vamos acelerar o cara, né, que ele vai fazer aqui 3 Synchros nível 7, tá? E depois no final ainda vai deixar um Lustro Negro aqui. Ô, cara, bagunçando aqui, tem Zeta, tem uma Mina Imortal. Vai fazer mais um Synchro aqui que vai impedir eu de usar efeitos na fase de batalha. Seria pior se fosse o Samurai. O Samurai teria mais dificuldade, mas não é. Ele deixou um Lustro Negro aqui, um campo que o cara fez, um campo bonito. O cara, eu tenho certeza que o cara fez isso aqui e falou, não vou perder. Mas perdeu. Vamos lá, primeiro a gente começa com o vendedor, tá? Lembrando que no replay não aparece a carta do topo dos decks aqui, tá? Então é por isso que eu fui com o vendedor primeiro, depois eu fui com a investida, tá? É, essas decisões são feitas assim, ó. Eu sabia que tinha um cachorro, ele entrou por especial. Ele já pegou um outro fofo animal pra minha mão. Toda vez que embaralha a carta do topo muda, dessa vez eu decidi alterar, dei aqui primeiro a investida, invoquei o gigante Rex voltou junto aqui, ele deu Zeta, fugiu já, sem problema, vou fazer Exceed aqui. Eu botei aqui uma carta em ataque de bait pra ele poder tentar ver se dava o Zeta logo. Usei aqui, trouxe mais um vendedor de brinquedos aqui, vamos dar o efeito de novo. Vamos descartar o dragão de blocos a gente cai no cemitério, já que esse invoca de lá também. Invocamos o Fanimal Urso e agora o normal do Raiden, jogo mais 2 cartas. Como o Raiden é regulador 4 aquela bicha ali é um monstro normal 3, a gente conseguiu fazer o Black Rose e eu limpei o campo inteiro. Eu lembro que eu fiz uma conta aqui pra ver quantos monstros de terra eu teria na mão e no cemitério pra ver se eu conseguiria invocar 2 dragões de bloco e finalizar. E foi isso que eu fiz, invoquei 2 dragões de bloco e finalizei. Lindo esse OTK, cara, lindo. Bora, um replay contra Salame aqui. Nós temos o famoso OTK na volta. Então aqui a gente vai jogar em primeiro, preparar um campo pra tentar sobreviver e voltar finalizando esse cara. Então a gente começa com o fofo animal urso aqui, tá? Porque eu quero trocar a carta do topo do deck. Provavelmente o que tava no topo do deck eu não quero mandar com a investida, então eu fui jogando ao contrário. Então aqui agora a gente conseguiu pegar um bumbo no cemitério. Ah, eu tomo 2 de corvo aqui ainda, é um turno 1 bem legal. Tomei o primeiro de corvo no bumbo ali, fui perdendo recurso, né? O cara foi eliminando meu deck também, né?
usei investido, joguei mais cartas fora, peguei um Railing. O Dodge ali, o Dots vai tentar se ativar, se invocar também, eu tomo um segundo DD curvo. Eu diria ainda que o cara foi mal nesses DD curvo, tá? Ele deveria talvez ter dado uns dragões de blocos, que é o foco desse deck. Botamos aqui um Link 3 agora, fizemos o Decode, e esse é o turno 1 que você quer fazer muitas vezes, né? É o Decode apontando pra um monstro aqui pra negar um alvo, e é isso que dá pra fazer. Só que aqui minha mão tava meio estranha, eu tive que sacrificar meus dois gigantes aqui, uma pena, e ter o dragão de blocos aqui na seta do Decode. O que é interessante é que quando eu tributo o bloco, ele me dá outro bloco, né? Ou me dá dois gigantes, se eu tiver os dois gigantes no deck. O cara começa com a Splay ali agora de Salame Grande, né? E vamos lá, pegou carta ali, pegou do pavão, vai começar a fazer as firulas que o deck faz, né? Fez ali o linguiceta entra, pavão entra e começa a combar. E por enquanto a gente vai só assistindo, não tem muito o que fazer. Vou até dar uma aceleradinha que o combo do cara é longo, né? A Gazelle entra, a Gazelle dá, joga mais uma carta fora, ele ativa o campo ali, usa, recupera mais uma mágica de recuperar ali de coisa, né? Usa aqui o cachorro volta devolvendo o cara ali, pega mais uma, pega a Gazelle de volta pra mão também. Vai fazer o nível 3 aqui, o Leador, né? E aqui ele faz o Leador, devolve minha carta, deixei acontecer sem problema. Fazer outro Leador por cima aqui. E quando ele dá o efeito do Leador aqui pra poder fraquejar meu monstro, eu uso o Decode Talker tributando o Block Dragon e tento negar. Só que o Linguiceta não deixa ser destruído. Mas os dois estão com o mesmo valor de ataque aqui, né? Então ele pode querer dar Crash se ele quiser, né? Vamos deixar essa escolha pra ele, né? Se ele vai dar Crash ou não. E ele deu Crash. Então ele deixou, me entregou com campo livre. Então não tem problema. Raiding, joga mais recursos pro cemitério. Invoca todo mundo ali com o Block Dragon ali. O Rex foi banido, ele se invoca de novo. Fazemos o Restolhos aqui, com Restolhos a gente destrói uma carta aqui, destrói lá. Limpamos o campo dele e finalizamos aqui com o Synchro e o Dragão de Blocos na volta. Bora, um replay contra Necroz aqui, que nós temos uma situação engraçada, né? O cara vai segurar o OTK, né? E mais uma vez eu quero deixar claro pra vocês, tá? A gente vê a carta no topo dos dois decks, tá? Cada vez que o cara vai embaralhando. Então eu tava vendo uma carta, embaralhou, passei a ver outra. Então você vai adivinhando como é que é o deck do cara, como é que o deck do cara tá montado, né? Então é isso, né? Ele tá usando aí os recursos dele, fazendo Necroz. Necroz é um deck que ele quer jogar em primeiro, né? Quer dizer, em segundo, né? Não em primeiro. Então foi vantagem pra mim, mas ele tem uma jogada aqui com o segundo envolvendo aquele Necroz que é o maguinho, né? Que quando atacar, ele... É o maguinho aqui, o Valkyries, né? Mas sem problema. Temos já um Fofo Animal no cemitério, nosso turno. Comprei mais uma carta, Fofo Animal. Puxo aqui o Vendedor, sem problema. Uso o Vendedor. Invoco o Ray, tá vendo? Eu só flipei, não ativei o Vendedor nem porque eu queria trocar a carta do topo do deck, entendeu? Às vezes é isso, você quer fazer essas alterações. Gigante Rex entra, a gente vai fazer aqui uma aranha, né? Eu tenho tudo aqui pra finalizar ele, só que ele tem a Hand Trap ali que vai me atrapalhar bastante. A gente fez o Vermilion aqui só pra poder pegar mais um Dragão de Blocos do deck, né? O que é uma pena. Faltou mais um recurso. Invoquei de novo o Dragão de Blocos, ataque e ele vai usar o Valkyries pra travar. Só que a questão dele aqui é que mesmo ele segurando o OTK, ele tendo monstros no campo é ruim pro Necroz, né? Porque ele quer ter o campo vazio pra poder usar os efeitos das magias ali, né? Então eu destruí um monstro meu, sem problema nenhum, e agora a gente volta a jogar. Já destruí uma carta dele, usei o Jabret ali, invoquei um Link aqui por cima desses bichos todinho pra abrir caminho pra poder voltar, combar com as casas do cemitério. Block Dragon me dá mais um Block Dragon aqui. Usei o efeito aqui, descartei, comprei carta. Eu sabia que era um cachorro, então eu sabia que isso ia acontecer, entendeu? Nada é por acaso, a gente tá vendo a carta no topo do deck, né? Repito isso algumas vezes porque às vezes a galera pode achar que é sorte, mas não, você tá vendo a carta no topo do seu deck, então você tá jogando ao redor disso, né? No final ainda invoquei o Vermilion de volta aqui com o monstro que renasce. E aqui eu tinha muito recurso pra finalizar o cara, de várias formas ele só acabou quitando. Bora, último replay aqui contra Cavaleiro Host, tá? É que foi sofrido porque eu lembro de que eu vi no topo do cara do deck, no topo do deck do cara aqui, um Kitroid. Então eu sabia que ele tinha um Kitroid na mão, então eu joguei tudo ao redor disso pra não dar essa cara de destino pra esse cara. Ele começou setando duas cartas, né? Então vamos lá. Usou repressão, roubou meu Raiding, invoquei aqui o Block Dragon direto, Dot Escape vai dar efeito aqui. Mas na verdade a Counter Trap, na verdade, pegou o Dot Escape, né? Sem problema, usei o Dragão de Bloco, destruí. Aqui eu já sabia, já que ele tinha um Kitroid na mão, eu falei, vou jogar ao redor disso, né? Gigante Rex, dei dano nele, né? O Gigante Rex não pode atacar. Não queria tentar puxar o coisa. Invoquei esse cara aqui pra tentar fazer 5 e forçar essa carta dele, ele só devolveu pra mão. Não ataquei porque eu não quero tomar de bobeira aqui
o Kit Roid e ele dá a sacada de destino no redor. Vou fechar o WhatsApp, tá? Desculpa aí pelo toquezinho, galera. Mas é isso, Cold Talker entra aqui, o Block Dragon vai ter o efeito, me deu outro Block Dragon, tem uns gigantes na mão também. A gente banha os gigantes, o gigante banha o Rex e volta. O brilhante vai pro cemitério, a gente faz aqui um outro Link agora, faz o Missis, né? Então devia ter botado esse bichinho em ataque pra forçar o Kit Roid dele ali, né? Que sacanagem, mas não. O Vega entra, puxa alguém, e agora finalmente conseguiu combar, mas ainda bem que ele não combou com o Deneb, né? Tá dando uns bugs no emulador o jogo, né? O Batlamos tá dando efeito aqui agora. Vai fazer o Triver, né? O Kit Roid foi pro cemitério agora, então é, teoricamente é menos uma carta pra eu lidar. E qualquer coisa que ele mandar pro cemitério, tanto faz, né? Meu deck brinca com o cemitério, tá tranquilo, né? Então é isso, o Fanimal Cachorro aqui entra. Agora sim a gente pega o Urso. Agora a gente vai ter acesso aos recursos aqui, ao recurso de movimentação do deck aqui que os Fofarinhos mais possuem, né? O Fofal possui, joga ali o Bubu fora, invoco mais um cachorro. Faço aqui um rank 4, aranha clássica, né? Aranha, o Link ajuda, mas as melhores cartas ainda são os simples e os Exceeds, né? Que já estão mais tempo no jogo. E mesmo assim eu não ataquei, porque eu sabia que ia dar o Sacado Destino pra ele. O Sacado Destino ainda dá muito trabalho. Então é isso, vamos lá, mais uma vez aqui, ó, vendedor de brinquedos, carta dos brinquedos, vendedor de brinquedos cai no cemitério, dando efeito, temos o fofo animal aqui agora, bando 3 ali, volta, o gigante Rex volta pra mão, e agora eu tinha a forma de finalizar ele aqui, mesmo ele dando o Kit Roid no cemitério, a gente, ele quitou, ele viu isso, quitou, viu. Sumidem aqui, ó, 4 seguidos, pegamos o cara com o céu, né, vambora, nem vi se isso eu começo ou ele começa, nem vi, se estão ativando, ele começa. O Alisson já tem já um corte já, mano, aí, bota lá que, como é que é? Sei lá, bota uma papel. Yeah. O cara tá lendo todas as suas cartas pra ver onde tava a imunidade alta, é por isso que eu falo, gente, pô, tem uns tutoriais lá no canal, mano, é só assistir. Ele botou esse 3 aí, vai ter que fazer 5 ou 7. Acho que pode ser bom pra mim, que eu acho que ele não consegue mais fazer Exceed 4. Não, acho que consegue. Esse cara volta, ele desce mais um 4 normal da mão. Você toma uma parada ali. Vamos descobrir agora se é... o que que é? Ih, rapaz, vem a mãozinha boa ali, hein? Deixa eu ver onde é que ele vai, mano. Dá a Counter Trap, filho da puta. Tô ruim, só que não veio bicho maneiro na minha mão, né? Aqui agora, eu tenho que fazer um lance assim. Eu vou descartar esses dois. Eu não dei normal ainda. Vou jogar fora esses dois da minha mão. Aqui. Deixa eu descobrir que merda é essa, mano. Porra, da MST, cara. Acho que até faz algum sentido. Tá bom. What? Ah, ele tem o bicho Hand Trap. Olha que filho da puta. Ele tem o bicho Hand Trap, hein? Esqueci desse cálculo. Ele tem o bicho Hand Trap. Mas ele vai comprar uma carta ruim. Bom se ele voltar ali pra trás. E não tem nada muito legal. Mas aqui tá suave. Aqui tá suave. Aqui tá suave. E aqui agora eu posso invocar o bloco da minha mão. A gente invoca aqui mesmo. Do efeito desse merda aqui. Aí, que tô. É isso. É isso. Pai tá subindo. Pai tá subindo. Good, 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 very good. Bem, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Então deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos, tá? E se puder, clica no sininho que são vídeos diários do universo de Yu-Gi-Oh! Às 10 horas da manhã. E minhas considerações finais sobre o deck aqui, tipo assim, mano, se você tem Dragão de Bottas, você tem essas cartas, monta. Esse deck tá maneiro pra caramba de jogar. Eu me dei muito bem na ranqueada com ele. E eu só parei porque faltou luz, né? Engraçado que foi num duelo de queda. Eu realmente dei dois duelos ali que as coisas saíram um pouco do controle ali. É um deck que ainda tem um fator loteria, você precisa mandar cartas pro cemitério ali, né? Essa é uma versão bem compacta do deck. O deck geralmente joga 24, 30 cartas. Mas essa é uma versão de 22 cartas muito compacta. Mas se você quiser, você pode botar mais umas cartinhas ali. Talvez um terceiro Raiden. Quem sabe ainda mais um Gigantes ou um outro monstro 4 que o Block Dragon possa buscar. Enfim, você pode até esticar o deck até 30 cartas, mas aí você vai aumentar o brick. Você até pode fazer mais plays loucas, mas deixa a criatividade pra você. Eu tô aqui só apresentando a ideia, basicamente. Tem dois de outro lado lá. Coloca nos comentários o que você achou e desachou desse deck. Valeu! Sempre junto. Foi.